Mano, assim, 491. Ignorem essa minha cara de morto. Mas eu vou continuar botando. Ah, não. Vai voltar? Não. Não, não, padre. Me deixa. Falta 6. Ah, não, mentira. Falta 6, não. Falta 4. Eu não tenho mais. Falta 3. Oi, gente. Sempre mais um vídeo. Como vocês viram, falta tão pouco. Falta tão pouco. Onde que ele tem na mão? Tem tinta. Eu tô sem arma. Eu esqueci das armas. Ué, Peter, como é que essa arma? Quando você fez isso? É ainda da outra vez. Só que... Lembra que o jogo tava crashando? Aí eu parei de botar. Aí... Dessa vez eu voltei para ficar. Nossa, mãe do céu, eu não tenho arma, não tenho arma, não tenho arma boa. Só tem 12, 12 por conta do zumbi é bom. Ah, não quero. Agora me... Oi, toma. 2 cérebros num zumbi, 1 cérebro num zumbi. Toma. Toma, heavy chaves. Heavy chaves, heavy chaves, heavy chaves. Toma. É, estou sendo sarrado por zumbis. Não, pega o pai. Ai. Toma, irmão. Irmão, irmão, ai, ai. Não, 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 não. Ai, dá arma, dá arma, dá. Tá de boa? Morram, morram, morram. Uma hora vai terminar, uma hora vai terminar. Eu vou liberar o carro. Seguinte, eu tava vendo eu sigo os criadores, inclusive os criadores do Amazing Frog são muito gente boa. Eles pediram ideias pra mim do que daria pra fazer no Amazing Frog. Oh yeah, amém, não. Na moral, eu preciso de uma arma melee, não dá. Dá quanto zumbi? Filha da mãe! Ai, eu já tenho o suficiente! Não, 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 não mata eu! Eu sou Jesus Cristo! Ai! Não! Nossa! Nossa, não, não, não! Mano, não dá, não dá, não. É muito zumbi. Peguei, agora só fugir. Então, gente, comentem o que vocês gostariam no Amazing Frog. Sério, comenta aí. Que eu posso responder pra. Eu não vi, eu achei que o pause era pause, não puxar o celular. Desgraça, esse jogo não tem pause! Morram! Morra! Morna! O pau vai comer! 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 Não tem uma arma aqui na área secreta? Aqui tem uma área secreta, não sabe? Aqui, ó. É só o pato? É só o pato. Teu pato. Eu sou o pato, me respeite. Oh, posso bater com o pato? Tipo Dead Rising? Mano, Dead Rising era um jogo bom, né? Tem série do canal, inclusive. Você já conhece Dead Rising? Se eu lembrar, vai ter um cardzinho do canto da tela. Que é pra quem gosta de zumbi, zoeira. O jogo crashou. Eu tô muito triste. Tá, seguinte, o jogo fechou. Eu tô com probleminhas. Eu tô pra arrumar esses probleminhas um dia. Intel, conserta a droga dos seus produtos antes de lançar. Fica assim, mensagem pra um patrocinador. Eu peguei cérebros o suficiente. Ai, tô nem aí. Vai. Vai depositar. Oh, consegui. Sai daqui, seu padre sujo. Eu sou o padre. Deixa eu tirar a bunda dele. Tá, agora tem outras coisas do... Pera, tem caixão atrás. What the... Pô, devia dar pra soltar o... Pô, imagina que da hora. Você solta o zumbi por aí. Tá, agora na moral. Tem a fazenda que eu quero ver. Tem uma minigun nesse jogo. Tem uma fucking minigun. Eu quero minigun. Eu procurei em off a minigun, não achei. Mas é na área militar. Só que por uma área militar é muito difícil de ir. Direto para o inferno, é. Mano, o jogo é tão bonitinho. Ele é tão simples, mas é tão bonitinho. Assim, eu já ia esperar um pouquinho mais disso aqui. Vou ligar. Vai demorar horrores. Bom, agora tem itens pegáveis, isso vai mudar muito o jogo. Falando nisso, verdade, vamos para a cidade. Tem um item... Ih, como é que eu botei esse carro na cidade? Não dá pra me botar esse carro na cidade, vai ficar ali. Tem um caminhão agora. Nossa, esse caminhão é incrível. Lembra que o desenvolvedor falou pra mim do caminhão? Só que eu disse, pô, um caminhão de mudança, grande merda. Só que tem uma coisa, caminhão de mudança. Como é que abre? Aqui, ó, abriu, né? Ó, ele vai abrir, ó. Abriu, está abrindo, caiu. Aí você pensa, nossa, caminhão de mudança. Dá pra botar de tudo dentro. E eu ganhei uma camiseta. Eu sou um padre patrocinado por Stuff and Things, transporte e logística. Então dá pra botar tudo ali dentro, tudo. Então eu posso raptar pessoas, eu posso botar carro, eu posso raptar pessoas, eu posso botar tubarão, eu posso raptar pessoas. Eu tenho um problema, eu não tô... Ai, é que tá aqui, né? Cadê a chave? Desgraça, não tava aqui? Ah, não, nada de... Não, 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 os troféus... Ai, oh, gente, eu já zerei esse jogo. É como eles estão refazendo, aí eu acho que tem que ter tudo de novo aí, tipo... Vamos ver que eu tenho todas as roupas já, né? Aí ganhei mais 6 pontos, falta 1.500 pro SCP. Pra mim poder sair da cidade, mas eu já posso voar, eu já tenho tudo, mano. É, tá incrível, eu gosto demais desse jogo, ainda mais quando eu não entendo nada do que tá acontecendo. Aí vai ficar dando esse barulho de... Cai em pé. Ai, quase. Ih, eu acho que não tá pronto, isso tá em work in progress. Essas coisas aqui eu acho que tá em work in progress, vamos ver. É, tá ainda em desenvolvimento. Mano, o que eles vão fazer aqui? Mano, se aqui sair cocô, eu não espero mais nada desse jogo. Tudo nesse jogo sai cocô. Tudo depende de cocô. É, e eu faço um hahaha.
ainda toda vez que eu ouço. Oh, calmou? Calmou, que desgraça é essa? Ô, Ollie, o que você tá fazendo aí, irmão? Vem cá. Você é meu agora, eu te domino. Eu posso voar. Posso raptar as pessoas assim? Vamos. Tchau de braço, tchau de perereca. Bem, lá a gente já fez um vídeo inteiro daquela ilha lá, do que mudou. O cara da fazenda, fazendinha, quero gritar. Acho que nós vai aqui na fazenda pegar um broto. Uou. Ah, isso vai doer. Uou. Mano, eles são do culto do... Mano. Não tem cabeça de ouro. Eles são com arma. Por quê? Ok. O jogo crashou. Eu não vou lá. Eu acho que o jogo tem alguns bugzinhos. Só quero achar os caipira. Jogo. Só quero achar os caipira. Sem armas, sem nada, só paz e amor e caipiras. Eu acho que é caipira. Tô bem sério, onde vai estar, velho? Ok, lá tem uns caras meio maluco com roupa de urso. Tô com medo de ir lá. Mano, eu achei. Finalmente. E lá tem o jacaré, e lá tem os militares. E aqui tem. Mano, são os caipira. Ou caipira. Vamos ser de boa. Ó. Tem trator! Nossa, mas eu quero roçar, eu quero dar aquela roçada. Quero pegar aquela roçadinha assim. Os porcos estão aqui. Pô, os caipiras são de boa, né, mano? Ok, gostei. Posso pegar? Ela acha que não vai aqui de... Meu Deus do céu, eu quero pegar o spawn point daqui. Vai, pega o spawn point. Frog's Life. É, você sabia que eu tenho uma tatuagem do Amazing Frog? Sem brincadeira, aqui, ó. Aqui, ó, sempre. Amazing Frog com GTA e Bonnie Works. Tudo junto num só. Ai, por quê? Como é que você tá? Eu quero comer bacon. Vai dar bacon. Eu dei um soco. Eu achei que ia ser do seu porco. Sou sujo. Vambora, eu vou dar uma roçada. Vou dar uma roçadinha. Roça. Tem alguma coisa lá no fundo. Diz que é roupa de... Mano, se for roupa de fazendeiro. Eu viro um padre fazendeiro com jetpack de mosca e falo mais. Fico com óculos maneiro. Ok. Ah, eu tenho. Seguinte, eu tô poucas. Eu vou direto no menino que é chefão. Tem chefão no Amazing Frog. E o chefão da área militar, ele tem uma minigun. Deixa eu ver onde é que ele tá. Cadê? Eu quero ver se eu acho o menino da minigun. Ó lá, vocês estão vendo lá na entrada? Ó, tá vendo? Mano, peraí, eu tô de guerra. É que não sei se tem de guerra, mata. Deixa eu ver aí. Vai tirar. Ok, eu acho que matou. Consegui minigun. Não. Calma, rapaziada. Oi. Eu consegui minigun. Nem ferrando consegui minigun. Pera, que eu fui muito rápido. Foi o quê? Foi menos de um minuto. Eu vou testar esse minigun. Ó o padre correnta de criança aqui. Calma. É padre correnta de criança? Opa esse padre. Meu Deus do céu, isso aqui é muito forte. Pô, tem dinheiro. Dinheirinho. Bora. Nossa, velho. Cara, que incrível. Será que o Jurassic Park? Mais 5 dólares só. Mais 500. É mais dinheiro. Mano, que droga. Eu consegui muito rápido a minigun. Não era pra conseguir tão rápido assim. Ai, caramba. Cadê meu carro? Vou ficar tirando meu carro. Aí, ó. Beat Gamer. Ai, caramba. Explodiu. Que susto. Você lembra que tinha o bug? Que a gente podia voar muito alto com... Ah, não dá mais pra pegar, droga. Enfim, nós temos uma nova missão, então, que é conseguir os 2.000 pontos daqui. Esse é um inferno pra conseguir 2.000 pontos. Conseguir os troféus novamente. Carro da polícia nem sabia que existia, nem lembrava. O Hulkzinho tem que liberar e tem um Hulkzinho novo. Ah, é o de balão. Cadê a galera aí? Oh, vou comprar um cafezinho, na moral. Tem dinheiro? Se não me engano, tem dinheiro de café. Não sei se adicionaram isso já. Já tô esperando a próxima atualização. Nem joguei toda essa atualização ainda. Mano, tem Frog Milk Token. Que é isso, mano? Na moral, eu quero um Frog Milk Token aqui. Eita, essa... máquina de barista feiona. Suja, cadeira. Não. Não. Ok, eu achei isso incrível. Eu me divirto um pouco, mano. Eu me divirto muito pouco. Como é que eu vou botar essa cadeira pra fora? Ah, que droga. Minigun vira alguma coisa se eu dropar ela aqui? É que não tá, tá indo em construção, né? Não tá 100% feito isso aqui. Eu não sei se só vai cagar. Ah, vamos ver. Eu acho que só vai cagar. Ou eu vou perder a minigun. E... Tá de sacanagem. A minigun apareceu, né? Ah, não. Só eu apareci com um monte de colete. Eu perdi a minigun. Porque eu não consegui chegar aí. Agora eu tô triste. Agora eu tô
real triste. Eu juro que eu vi alguém aqui. Mano, o que tu tá fazendo aqui, irmão? Opa. Vem cá, vambora. Vambora, vou tirar o tubarão, tô nem aí. Tô nem aí. Se você quiser dar sugestão do que você gostaria de ver aqui no Amazing Frog, na moral, comenta aí. Sabe que eu já fiz muita coisa, eu vou ter uns 150 vídeos de Amazing Frog. Então... Tem o bug! Nossa, a criança foi... Ele ficou água, né? Mas eu vou pro bug. Segura o Fuca com carroceria de fibra de vidro. Olá, moça. Acidentes! O padre chegou. Ai. Bom, gente, pra vocês, sabe o que eu sei?